Olá pessoal, vamos à aula 4 de Materiais Inteligentes do curso de Engenharia Mecânica do Instituto Federal de São José dos Campos. Hoje vamos falar de materiais eletroestritivos. Esses materiais são aqueles materiais que, quando recebem um campo elétrico, ele sofre uma variação das suas dimensões, ou seja, ele é um processo inverso ao que nós vimos na aula passada dos materiais pielétricos. Na aula passada, nós vimos materiais que, quando recebem um impacto mecânico, uma força mecânica, ele gera uma corrente elétrica. Hoje, vamos ver materiais que, quando recebem uma força, um campo elétrico, eles mudam sua forma, ou seja, o inverso. Em geral, um material eletroestritivo pode atuar como um piezoelétrico e vice-versa, mas eles não são tão eficientes na forma invertida. Um piezoelétrico é melhor como piezoelétrico gerando energia do que atuando como eletroestritivo e vice-versa, tá bem? Mas e existem casos que eles não são compatíveis entre si. Existe material que não consegue, se você aplicar uma força mecânica, ele gerar uma carga elétrica. Então, não é uma intercambiabilidade total e as propriedades são um pouquinho diferentes, tá? Bom, uma das propriedades que nós temos é que esses materiais, são os eletroestritivos, podem ser utilizados em amplas áreas da medicina e da engenharia. Uma característica é que, quando ele recebe uma carga elétrica, as mudanças de geometria não é diretamente proporcional à intensidade da carga. Eles geralmente seguem funções matemáticas, geralmente funções quadráticas, tá? Por exemplo, quando você aplica uma carga no material eletroestritivo, ele muda de forma. Alguns materiais podem aumentar, outros materiais podem encolher. Se você inverter a polaridade, o material que amplia pode continuar ampliando e o que reduz também pode continuar reduzindo. E podem existir materiais que, quando você inverte a carga numa direção, ele expande, na outra ele contrai. Depende essencialmente da estrutura do material que você está trabalhando. Como é que funciona isso? Dentro dos materiais eletroestritivos, quando você aplica uma corrente elétrica, você faz com que a estrutura cristalina dele se alinhe. Esse alinhamento, dependendo da fórmula que ele tem, da estrutura que ele tem, gera essas propriedades. O mais material eletroestritivo mais popular é o niobato de magnésio e chumbo. É uma estrutura cristalina complexa e que ela tem uma propriedade de ter bastante deformação física em relação à carga elétrica que recebe e tem alguma propriedade piezoelétrica. Tá? É o que mais se expande ou reduz quando você aplica uma carga elétrica até o presente momento, né? Sempre surgem materiais novos, isso pode mudar. Tá ok? E tem que tomar cuidado que ela não é linear, ela segue uma função quadrática, tá? Se você dobrar a carga elétrica, você dobra a deforma, quadriplica a deformação dela. Pessoal, não esperem que, quando você pega um cristal de material estritivo e aplica uma carga elétrica, você vai ver ele saltar em cima da mesa. Isso não vai acontecer. As variações de dimensões são micrométricas, tá bom? É mais utilizado para algumas aplicações eletrônicas de sensores e transdutores. Não vai achar que você vai levantar uma mesa, alguma coisa com um material desse. Eu vi alguns artigos falando sobre a aplicação desses materiais na construção de aviões, que seriam verdadeiros transformers, mas isso me pareceu, por enquanto, ainda fantasioso no nível que a tecnologia está. Esses materiais não são facilmente encontráveis no mercado, não estão disponíveis comercialmente de maneira fácil e ainda estão muito no, na origem dos seus estudos. Então, ainda é coisa mais para o futuro, tá? Alguns casos você consegue, mas você não vai achar de prateleira esse tipo de materiais. Muitas vezes você vai ter que mandar sintetizar, se você precisar, ou algumas aplicações mais específicas. Vou falar um pouco de todas as aplicações dele, tá? Geralmente aplicações eletromecânicas, dos materiais piezoelétricos, dos dielétricos e tal. Eletroestritivos, né? Eles são aplicados principalmente em transdutores. O que é transdutor? É um dispositivo, um componente eletrônico que transforma um tipo de energia em outro tipo de energia. Por exemplo, você aplica uma energia elétrica e gera um sinal de sonar, uma vibração elétrica, você produz um sinal de sonar. Os materiais desse tipo, eles têm uma rápida reação. Então, quando você precisa produzir frequências muito altas, melhor do que microfones e alto-falantes mecânicos é você utilizar esse tipo de materiais que tem uma reação muito mais rápida e mais resistentes ao meio ambiente, né, do que os equipamentos tradicionais eletromecânicos. O grande problema desses materiais, né, é que ainda são caros e nem sempre atendem às aplicações. No caso dos piezoelétricos, um dos problemas que se tem com eles é que, quando você tem um material piezoelétrico para produzir um sinal, uma vez que você montou ele, cortou ele, deu a forma para ele e usou, se você produziu ele para produzir um sinal, digamos, de 25.000 Hz,
ele sempre vai produzir 25.000 Hz. O material piezo elétrico, ele, dependendo do formato que você definir para ele, ele não muda. Já os materiais elétricos estricativos têm a propriedade de você conseguir controlar. Como ele tem essa função quadrática, você consegue, variando o sinal elétrico que se aplica para ele, você pode produzir sinais variáveis, e isso interessa muito para a fabricação. Como ele é resistente mecanicamente e trabalha em alta frequência, você fabricar sonares para submarinos e aviões de superfície. Sonar vocês conhecem, né, a história. Você tem um sinal que você emite, o sinal de um som, um grito, né, um sinal sonoro, um bip. Ele produz esse sinal, ele propaga na água, atinge o objeto que você quer detectar, o eco retorna para você. Você calcula o tempo de ida e de retorno do sinal, você consegue calcular a distância e a direção que você está do objeto que você está estudando, no caso do submarino. Você tem um submarino, manda um sinal, um bip, o bip propaga, atinge o navio, retorna, você calcula o tempo de retorno, entre o tempo de que você emitiu o sinal e o tempo que ele retornou, calcula a velocidade do som na água, provavelmente a metade da distância, se você, digamos, demorou 10 segundos. Você sabe quanto ele percorre, provavelmente a distância de ida e volta, você divide por 2, então o objeto está a 5 segundos de distância na velocidade do som na água para você. Isso é uma teoria bem simples, o único problema dela é que é mentira, não é assim que um sonar funciona na vida real. Tá? Um submarino que tentasse fazer isso, você emitiu um sinal até o navio, na hora do sinal voltar, muito antes você tinha recebido um míssil no meio das ideias, porque o inimigo ia escutar você gritando e ia te acertar muito antes do som do eco dele retornar até você. Então não é assim que funciona, tá? Os submarinos são um dos navios, uma das armas mais poderosas que existem e tem altíssima capacidade de ataque. O entanto, o submarino é extremamente frágil a ser atacado. Ele não, se você atingir um submarino, mesmo com um projétil pequeno, você fura ele e ele já era. Então você, o submarino, apesar de ser a máquina de ataque mais poderosa que existe, uma das mais poderosas que existe, ele é extremamente frágil a receber ataques. A única defesa dele é a sua capacidade de ser furtivo, de ficar escondido no fundo do mar. Se você quer ficar escondido no fundo do mar, ficar gritando bips no fundo do mar não é uma boa ideia. Como é que funciona realmente o sonar de submarino? Ele não emite o bip, ele fica quietinho e recebe ruído dos outros navios e outros submarinos, processa esse ruído com vários sensores e calcula a posição do inimigo. Então o submarino não faz bip, ele não fica fazendo bip no fundo do mar, que seria uma tremenda ação de suicídio tentar fazer isso. Tá? Os submarinos se procura construir eles da maneira mais silenciosa possível. O grande problema disso é que se o outro estiver perto de um submarino que também esteja extremamente silencioso, eles podem colidir, porque ambos estão quietos e um não enxerga o outro se estiver quieto. Só esse ano de 2021, agora nós estamos no mês de abril, e eu já acho que já deve ter um registro de 6 colisões de submarinos nos oceanos causados por esse tipo de coisa. Até um submarino venezuelano colidiu com um navio americano. Um navio francês parece que colidiu com um navio inglês também. Isso acontece, tá? Então é comum colisões de submarinos nos oceanos por causa dessa característica de serem extremamente silenciosos e não emitirem o bip que a gente costuma ouvir. Então o que nos interessa, na verdade, para os submarinos é a capacidade de ouvir o ruído. Você tem um sinal, ouvir o som dos inimigos. Ele só utiliza aquela forma tradicional que a gente escuta nos filmes, né? Quando provavelmente eles estão perto de um porto ou em uma área segura, em que ele quer rastrear muito bem onde ele está, ele quer mapear a área que ele está, ou no fundo dos oceanos, embaixo do polo, né, em que ele quer rastrear onde está, então ele pode emitir isso daí. Mas no normal, em condições de combate, ele jamais emitiria aqueles bips que a gente costuma ouvir. Tá ok? De qualquer maneira, quando você quer utilizar o sistema de fabricação do submarino, seja para você ouvir o ruído e para você ouvir o som de retorno, se usa materiais. Materiais cerâmicos, tanto piezoelétricos como eletroestricativos. Melhor os eletroestricativos, porque você pode ajustar o sinal que você está captando e o sinal que você está emitindo utilizando esse tipo de transdutores, tá? Então, os materiais inteligentes atualmente são utilizados para fabricar esse tipo de equipamento. Ah, navios usam o sonar tradicional que a gente costuma ouvir para tentar localizar o submarino e também para rastrear o fundo dos oceanos. Como o navio é grande e está na superfície, ele não tem tanta preocupação de passar furtivamente quando o submarino. Então, aquele bip que a gente costuma ouvir nas televisões pensando no submarino pode ser comum
em navios. O pessoal que pesca, aqueles equipamentos para achar peixe para pescar, funciona assim. Tá ok? Também usa materiais eletrodestrutivos para os sensores. Bom, então aqui nós já falamos, né, da capacidade de você detectar e você regular pela polarização e a carga elétrica. Você utilizando materiais eletrodestrutivos, você conseguir ajustar a frequência de onda com que você quer rastrear o fundo do mar. Você pode rastrear materiais diferentes, ouvir sons em frequências diferentes e tudo mais. Outra aplicação dos materiais eletrodestrutivos é pequenos atuadores de deslocamento. O que que é isso? É você capaz de produzir equipamentos que fazem pequenos movimentos, tá? Para funções de análise de vibração, análise de implantar ele dentro de estruturas e analisar o comportamento desses materiais. Geralmente se coloca esses atuadores em camadas dentro do material e você consegue fazer pequenos ajustes de forma, de posição, utilizando isso daí. Gente, é na ordem de milímetros, não vai pensar que você vai movimentar um robô utilizando esse tipo de material. São vibrações microscópicas nas superfícies do material que às vezes você interessa você para controle de fluxo, de sinal, de pequenos processos. A vantagem dos materiais eletrodestrutivos em cima de outros é que eles podem ser microscópicos, eles podem ser implantados em multicamada dentro da estrutura que você quer trabalhar e produzir esforço. Também eles têm a vantagem de não envelhecer, porque o próprio material é o que gera as propriedades, tá? E não tem fadiga com o passar do tempo, ou seja, ele não perde o comportamento em função do tempo. Então, você implantado isso no, dentro de uma estrutura de material compósito, você pode manter isso aí funcionando por muito tempo. É o caso, por exemplo, de você estar utilizando isso daí em relógio para produzir vibração, ou então para produzir pequenos ruídos, como alarme de celulares e tudo mais. Tá ok? Outras aplicações que possam vir a ser criadas no futuro. A vantagem também, como ele é microscópico e é um cristal, ele tem baixo consumo de energia, e como ele é microscópico, a resposta é muito rápida, né? Geralmente coisas pequenas têm respostas muito rápidas, porque a distância que tem que percorrer no funcionamento é muito baixo. Outro tipo de material é os materiais magnetoestritivos. Qual é isso? É idêntico aos materiais eletroestritivos, a diferença é que em vez de você aplicar um campo elétrico, você aplica um campo magnético. Quando esses materiais recebem, são expostos a um campo magnético, eles mudam de forma, eles contraem ou se dilatam em função desse campo magnético, tá? Isso daí é bem interessante para você produzir sensores, tá? Você pode produzir sensores muito finos, muito pequenos, em escala microscópica, e implantar isso dentro de estruturas ou em circuitos eletrônicos pequenos em algumas aplicações. Um exemplo da aplicação desses materiais são os transdutores lineares de posição. O que que é isso? São dispositivos que permitem você saber, por exemplo, você tem um dispositivo e você quer saber aonde está esse dispositivo dentro, em cima de uma barra, usado, por exemplo, em impressora. Onde é que está o carro da sua impressora dentro dela? Se ele está mais para a esquerda, para a direita, para você poder controlar o movimento dela. Se você utilizar um dispositivo mecânico, uma engrenagem ou um reostato, alguma coisa assim, com o tempo aquilo vai gastar. Se você tiver um equipamento que precisa durar muitos e muitos anos, por exemplo, uma aplicação espacial ou então aeronáutica, que você precisa de muita segurança, ou um dispositivo que precisa de muita precisão, utilizar engrenagens, cabos, reostatos podem não ser a maneira mais adequada e segura de você fazer isso. Então, como é que se utilizando materiais eletroestritivos você ganharia essa vantagem? Você teria um material que ele não tem contato físico com a guia, e com isso você não tem o desgaste, não tem formação de partícula e nem de possibilidade de danos com o passar do tempo. Ele funciona da seguinte maneira: você tem um material estritivo num carrinho. Quando você gera um campo elétrico, desculpa, o material estritivo é na barra. Quando você no carrinho gera um campo elétrico, você gera uma torção na barra, decorrente do efeito estritivo. Ele cria uma torção na barra, decorrente do efeito, a barra se movimenta, ela cria uma expansão. Essa expansão da barra gera uma onda, né? Essa onda, se você tem um instante que você deu a carga magnética e mede o tempo que demorou para receber o sinal da vibração mecânica, você calcula a posição. É como se fosse um sonar. Você manda o sinal,
O campo magnético surge no, na, no sensor, no, na bobina que está perto da, do carrinho. A barra de material restritivo, magneto restritivo, reage, gerando uma tensão, ao campo magnético, gerando um movimento. Você vê essa onda do movimento chegando, gera uma onda mecânica. Essa onda mecânica chega no seu sensor e você consegue calcular aonde a guia está. Dessa maneira, você consegue calcular a posição do carrinho sem ter nenhum contato mecânico entre o carrinho e a guia. Então você evita desgastes e um monte de coisa. E com sistemas eletrônicos, e esse processo é muito rápido, porque é nanométrico as dimensões da onda, você consegue precisão muito elevada nisso daí. Então você consegue criar equipamentos que têm muita precisão e que são resistentes ao desgaste com o tempo. Tá ok? Bom, dos materiais magneto-restritivo e eletro-restritivos, tem muito mais coisa para falar, mas a gente vai deixar isso para as próximas aulas e vamos começar a falar também de outros materiais que você pode ser combinados com eles e combinações entre piezoelétricos e os magnéticos e elétricos restritivos, tá ok? Bom, galera, por hoje era isso aí. Tchau!